sala de transmissão e o terraço. Aqui já foi. Arma usada, né? No crime, ela mesma. Hackeada recentemente. Tech Ad, sangue azul. Como a CyberLife criou uma resolução tecnológica em febre da natureza, detrás força mudando a forma como nos alimentamos. Um aqui é divergente, é? Eu tenho que achar quem que é o divergente. Vamos lá. Qual é a sua função? Eu sou apenas um operador. Qual é o seu modelo? Modelo JB300. Número de série 336-445-581. Alguém mais acessou sua memória recentemente? Não que eu saiba. Teve contato com outros androides em período recente? Somente androides da emissora no curso normal da minha função. Estava presente quando os divergentes invadiram? Eu não me lembro. Rode o diagnóstico. Sistemas em pleno funcionamento. Quem que foi, mano? Tem acesso à gravação da câmera? Primeiro, eu tô achando que é o terceiro. O discurso foi gravado daqui. Gravação de câmera. Onde que eu vou ver essa gravação de câmera, hein? De bala, assim, eu já sei. Câmera. Ô, madame, onde que é a sala de câmera aqui, velho? Tá criando a sala ao contrário. Não, a cena é porque eu já sei o que aconteceu na cena, eu só preciso da... A perícia descobriu alguma coisa? Elevator. Ué, mano. Essa câmera não consegue me fornecer, né? Algum lugar aqui dentro que eu consigo ver essas câmeras.
mano, vocês não conseguem me passar pelo relatório de vocês aí não, velho? Ficaria mais fácil pra mim, tá ligado? Algo? Nada? Preciso do acesso às câmeras. Onde, galera? Onde? Aqui as câmeras. Aqui. Beleza. Opa. Os divergentes não forçaram a entrada. Beleza. Beleza. Eles não invadiram? Não, nenhum sinal de arrombamento. Eles têm câmeras no corredor. Os funcionários teriam visto o que houve. Por que os deixaram entrar? Vai ver, não viram as câmeras. Interrogue novamente, vou interrogar novamente. Então, rapaziada, bem simples aqui, viu? Um de vocês aqui eu sei que é divergente. Só preciso que vocês me falem quem. Um de vocês viu o ataque às câmeras de segurança e não disse nada. Significa que tem um divergente aqui dentro. E eu vou descobrir quem é ele. Procure uma reação para avistar o divergente. Vou ameaçar você, que eu tô desconfiando de você. Nós vamos desativar você. Nós vamos vasculhar a sua memória e desmontar você peça por peça para análise. Você vai acabar destruído. Ouviu bem? Destruído! Serão destruídos se só um é divergente. Entregue-se ou dois androides inocentes vão ser desligados por sua causa. Se você se entregar, já achei, papai. Vácuo no chão. Bora. Os divergentes foram capturados. Eles te entregaram. Não adianta enrolar. Sabemos de tudo. Bora, irmão. Bora! Biocomponente 8451. Regula os batimentos. Sem esse módulo, você vai se desligar em exatamente 63 segundos. Eu colocaria de volta. Mas você só tem que confessar. Você é o divergente. Sabia, porra. Sabia, porra. A papo é reto! Papo é reto! O papo é reto! Papo é reto! Cuidado, porra! Me ajuda! Ah, mano, qual é, véi? Tira a faca. Ah!
sacanagem. Esse boneco aqui não dá pra jogar com ele não, mano. O boneco só toma, mano. É um divergente, pegue ele. Você está bem? Tentei impedi-lo, mas era tarde demais. Foi mal. Foi mal. Esse boneco tá sofrendo demais, mano. Não tem como eu começar a jogar ele pro lado divergente da parada. Com ela. Preciso falar com ela. Ela não quer falar. Vai embora. Por favor, preciso falar com ela. Eu sou a Rose. Precisam de alguma coisa? Disseram que nos ajudaria. Ajudar? Vem aqui. É melhor conversarmos lá dentro. Dá para confiar neles? Não temos escolha. Entrem! Qual é o seu nome? Alice. Ela está com febre. Passamos as últimas noites ao relento. Ela está exausta. Tem um quarto livre lá em cima. Pode colocá-la na cama. Eu vou levar comida para ela. Adam, leve-os até o andar de cima. Tá ótimo, né? Alguém tava dormindo num carro. Deixa eu ver, será que eu pego alguma coisa? Mano, não tem nem ideia de quanto deve ser menos 15, menos 20, velho. Tudo bem, Kara. Não dá pra parar por minha culpa. A gente tem que atravessar a fronteira. Vai descansar.
Quero que durma bastante porque partimos amanhã. Por que os humanos nos odeiam? A gente não fez nada errado. Humanos são complicados. Às vezes é difícil entender eles. Por que a gente não pode só conversar? Veriam que não somos maus. Quem sabe um dia... Eu não sei do que você gosta, mas fiz o famosíssimo espaguete da Rosie. Você vai se recuperar num piscar de olhos. Trouxe um remédio para a febre. Obrigada. Vou levar isso para lavar e secar. Você precisa comer. Não comeu nada desde que partimos. Promete que vai tentar? A menina sofre, hein, mano? Se precisar de mim, estou lá embaixo. Se você descansar, amanhã vai estar mais forte que eu. Deixa que eu fico com ela. Boa noite, hein? Boa noite. Tamo junto. Qual é mesmo o seu nome? Pode me chamar de Kara. Sou Kara. Este é meu filho, Adam. Eu sou a Rose, mas disso você já sabe. Venha se sentar, Kara. Então você vai me contar o que uma divergente faz na neve com uma garotinha? O pai batia nela. Quando eu vi o que acontecia, alguma coisa dentro de mim mudou. De repente, senti que a vida dela era mais importante que a minha. Eu tinha que protegê-la. Então, fugimos. Eu te entendo. Você e seu filho que vivem aqui? O meu marido faleceu há 2 anos. Adam e eu temos nos virado como podemos. Nós plantamos legumes para vender no mercado. Nunca vamos ficar ricos, mas sempre temos comida na mesa. Por que tá ajudando a gente? Muitos odeiam androides. Meu povo sempre foi tratado como se a vida deles valesse nada. Alguns sobreviveram, mas só porque acharam pessoas que os ajudaram no caminho. Não somos os primeiros a vir aqui. Nas últimas semanas, surgiram cada vez mais e mais. Eu não sei dizer o que é, mas tem algo acontecendo. Disseram que você ajuda androides a cruzar a fronteira. Isso é verdade? O único caminho é pelo rio, que fica quase todo congelado no inverno. É bem arriscado. E depois do discurso do androide na TV, todo mundo está tenso. Provavelmente é mais seguro ficarem aqui até a poeira baixar. Não dá pra continuar assim. A Alice precisa de segurança e de uma vida normal. Temos que cruzar a fronteira. A qualquer custo. Por favor. Tem que ajudar a gente. Rosie, corre aqui! Ixi, lá vem fofoca, hein? Senta aqui lá. O que aconteceu? É a Mary. Ela acabou de desligar.
Escapamos juntos. A gente conversava sobre o que faria ao cruzar a fronteira. Eu a amava. Amava mais que tudo. O que eu farei sem ela? Deixem eles a sós. Agora fodeu, não era pra ela ter visto isso. Por que tá acordada? Tem que descansar. Eu tô sem sono. Tudo bem. Ela não queria mais ficar no quarto. Você está bem, Kara? Sim. Estou bem. Não dá para esconder isso. Olha o que os divergentes fizeram hoje. É muito perigoso. Sabe o que acontece se a polícia achar androides aqui? A gente vai preso, mãe. Tá me entendendo? Preso! Adam, nós já conversamos sobre isso. Não! Dessa vez não volto atrás. Vai destruir as nossas vidas e pra quê? Por um monte de máquinas? Eles não são máquinas! Eles estão vivos! Eu tenho vida! Você tem vida! Eles não são nada! E nada disso ia estar acontecendo se o pai ainda estivesse aqui. Eu não vou tolerar esse tipo de conversa. Eu não vou pra cadeia porque você quer ajudar essas aberrações. Já chega disso, Adam! Já chega! Ô, minha senhora, foi mal, hein? Tô metendo o pé. Não liga pra ele. Não, não é que ligar pra ele, mas é que tá ligado. Às vezes ele perde a cabeça. Tem sido difícil desde que o pai faleceu. Mas ele é um bom rapaz. Vou dar um jeito de atravessarem a fronteira hoje à noite, tá bom? Fiquem aqui, eu não demoro. É, o menino, pior que ele tá certo, mano. Tão se arriscando demais, né, velho? Se eu tivesse controlando o menino, eu também faria isso. Mas como eu não tô controlando ela, então eu quero que ele se foda. Oxi, roupa de bebê? Então, tem alguma coisa aqui pra nós? Sopa pra nós? Não tem, né? Mó climão, né? Acontece. E aí, pessoal, tem alguma coisa pra falar aí? Tomara que a Rose volte logo. Kara, tenho que te contar uma coisa. Lógico, conta aí. É sobre a Alice. Agora não, Luther. Caralho, mó corte seco, ignorante. Olha em volta, fale com o Adam. Cadê o Adam? Ô, meu chefia, desculpa aí qualquer imprevisto, hein, velho. Brotamos na sua casa aí, comemos da comida de sua mãe, mas não é porque tá ligado, né? A gente tá ficando só pra poder ficar de boa mesmo, tá ligado? Sei que isso te aborrece. Meter o pé depois. Não queremos causar problemas, só queremos atravessar a fronteira. Acabou o papo já?
Não vai nem tentar falar mais nada? Estão todos perplexos após o ataque dos androides na Torre Stratford de Detroit. As máquinas gravaram uma mensagem de vídeo e transmitiram o que parece ser exigências nas telas públicas da cidade. Ainda não está claro se esses ataques são explicados por algum defeito ou se alguma organização está por trás. Até o momento, a CyberLife se recusou a comentar, mas podemos esperar mais informações nas próximas horas. A polícia! É a polícia! O que vamos fazer? Já sabem que estamos aqui. Temos que abrir a porta. Calma. Eu sabia que isso ia acontecer. Calma. Corre, Luther. Pega ela e se esconde. No andar superior. Lá em cima. Vem comigo, Alice. Tem que ver como é que vai esconder um cara desse tamanho aí, né? Coloca aí na garagem, finge que ele é um carro, pô. Vou ocultar a evidência. Falta uma evidência ainda. Qual a evidência? Ah, a roupa aqui. Essa roupa. Esconde tudo, rapaziada. Ninguém fala nada. Quem é? Boa tarde, senhora. Polícia! Desculpe o incômodo. Nós tivemos relatos de androides na área. Com esse negócio de divergentes por aí, é bom tomar cuidado. Eu posso lhe fazer algumas perguntas? Lógico. Posso entrar? É claro. Boa noite, jovem. Boa noite. Qual que é a boa? O senhor quer um cafezinho? Seria um prazer. Você notou algo incomum nesses dias? Alguma visita inesperada? Não. Não vi nada de estranho. Tem mais alguém nessa casa? Tem ninguém, não. Não, só a gente. Você tem algum androide aqui? Não. Não tem androides aqui. Bebe o café aí, doutor. Obrigado. Zero por cento grau de suspeita, né? Meteu o pé. Valeu, tamo junto. É, então beleza. Você não disse que não tinha ninguém em casa? Eu esqueci. Tem a minha filha lá em cima. Eu esqueci que tem minha filha e eu já me quebrei. Qual é o seu nome, rapaz? Adam.
Meu nome é Adam. Pô, Adam, para aí, parece que tá nervoso, cara. Está tudo cara. Bem, Adam. Os androides, eles... Ele só quer saber do problema dos divergentes. Tem informações sobre divergentes? Viu algum deles? Não. Não. Eu não vi nada. Ixi. Se o cara pergunta um negócio desse maluco do Brasil e ele dá uma gaguejada dessa, você já vira o maluco de cabeça pra baixo. Tá na hora de ir. Bora, rapaz. Obrigado, parede. Tem 3 anos de cadeia. O que você tá devendo, caralho? Pode falar. Não, doutor. Só deu gaguejado. Gaguejado é o caralho. Tem mais alguém na sua casa? Máquina de lavar, cão. Não ouvi nada. Máquina de lavar. Não é nada. É só a máquina de lavar roupa. É muito velha e faz barulho pra caramba. Desculpe o incômodo. Não, vai com Deus. Boa noite, senhora. Boa noite, Adam. Ele já foi. Tá tudo bem, Alice. Estamos bem agora. Valeu, Kelly. Obrigado pelo sub. Comecem a se preparar. Saímos hoje à noite. Vambora. Nossa transmissão tá na mídia. Agora eles sabem. Para eles o recado pareceu uma ameaça. Ele fez a coisa certa. Essa é a única língua que os humanos entendem. Violência não é solução. Um confronto não conseguirá nada. Simon pagou com a vida. O Simon deu a vida por nossa causa. Que diferença isso faz? Ele é um herói. Ele morreu pela revolução e não será o último. Não quero uma revolução que derrame sangue. Então viva como escravo. Toma. Porque se não está disposto a lutar pela sua liberdade, talvez não a mereça. Morphe, não use! Já chega! É o 01, é o 01, 01, caralho. Escuta ele aí, rapaziada. E agora o que vamos fazer? Deixa comigo. Pera aí. Valeu, Rick. Obrigado pelo sub, irmão. We build your future. Existem nós construímos o seu futuro. Cyberlife em Detroit. Todas elas nos vendem feito mercadoria. Vamos atacá-las e o nosso povo vai ficar livre. Atacar lojas? Nunca fizemos isso antes. Devem estar protegidas. Tem sistemas de segurança. Vamos fazer 5 times. Um para cada loja. Vamos cortar os sistemas e depois atacar. Simultaneamente, às 2 da manhã, sem violência. Libertaremos nosso povo e saímos de lá antes que a polícia venha. Essa noite será memorável para o nosso povo. Caralho. Eu tô contigo, irmão. Eu tô contigo. Eu esperei muito tempo por isso. Mano, a gente tem que ficar de olho, porque essa norte aí, eu já vi que acontece, é norte, né? Ela, mano, se for depender dela, mano, ela derrama sangue mesmo, tá ligado? Eu não posso ficar querendo agradar ela o tempo inteiro. Rápido. Se eu ficar agradando ela o tempo inteiro, ela quer que eu bote no toba de todo mundo, pô. Ela quer que eu mato um, meto bala no outro, não compensa. Jericó quer o quê? Jericó. Tá querendo respeito, tá querendo que a gente chegue de mansinho. Então tem que ter mentalidade de um líder. Deixa comigo. Inclusive no dela, que é isso? Uma vitrine de loja. Falou o cara que atira em qualquer coisa que corra. Ô Pietro, eu tenho que defender os meus, mano. Vamos nos ater ao desde que os meus não vamos estejam em perigo. Sistemas e garantir a área. Temos 10 minutos até nossos times atacarem. O que estamos esperando? Segure na área, entre na loja.
Nossa, é muita coisa pra fazer, mano. Vamos vasculhar a praça. Não quero nada atrapalhando. E o que quer fazer com a vitrine da loja? Ainda não. Um problema por vez. Certo. Qual vai Está ser agora? Livre. Mano, é muita coisa, velho. Drone de vigilância. É melhor cuidar dele. Vai ser difícil alcançar. Deixa comigo. Tô assistindo há 10 minutos e não entendi nada do jogo. Alguém explica? Cara, ô mods, ou então a galera que tá por aí, vocês conseguem ficar fixando no chat ou então mandando uns resuminhos de como que é o jogo, do que é o jogo? Tipo, em poucas linhas, né? Pra galera que chegou depois. Se não tiver como, também tá de boa. Eu explico daqui a pouco. O jogo é de Android, tá ligado, irmão? Não. Você despertou. Vá para Jericho. Se investigue a área, mano. A área aqui pra mim agora, o que tá faltando? Olha aí, mano. Nós somos superiores, mas eles que são os mestres? Isso logo vai mudar. Quanto tempo eu tenho? Quanto tempo eu tenho?
porta da loja. Calma, mano. Tem que avaliar o... Beleza. Vou converter esses dois. Está livre agora. Perfeito, mano. Beleza. Rua fechada. Meia volta. Pronto. Não vai mais nos incomodar. Bora, mano. O tempo não tá favorável, não. Esse jogo quer que eu olhe aqui, velho. Calma, isso aqui deve ser depois. Vem pra cá primeiro. Fazendo análise. Viu o sistema de alarme? Tá, primeira coisa. Processando dados, série AP, serviço, sei lá o que. Agora a gente vem aqui, câmeras de segurança. Identificar a rede. Rede do alarme. Achei. Identificada. Beleza, tem uma, duas. Achei a rede de segurança. Calma, não tem mais nada pra analisar aí, velho. Ah, preciso desativar essa rede de segurança, porque ela pode ser um problema pra mim. Localizou o fornecimento de rede, tá explicado, velho. Beleza, vou precisar que vocês dois desconectem aí, rapaziada. Porque senão eu não consigo entrar na loja. Processando dados, rede de alarme, desde rede de cyber select. Interação interna criada. Perfeito. Mandou bem, Marcos. Valeu. Parece que a praça está segura. Agora podemos entrar na loja. Certo. Vamos pegar o caminhão. O robô parece o Jesse Williams. A mãe do cadeado. Qual o motivo da demora? Gostei. É assim, caralho. Vambora. Pronto, entramos. Vamos tirar esse caminhão. Não sei o que você faria sem mim. Ah, minha filha, deixa eu te falar aqui.
sou piloto. Vem na manobra, vem na manobra. GG. Sabia que íamos nos divertir. Deixa comigo. Não tem mais que obedecê-los. Está livre. Junta aí, rapaziada, junta aí. Vou dar uma palavrinha aqui rápida. Junta aí. Meu nome é Marcos. E assim como vocês, eu era um escravo. Era um objeto. Criado para obedecer. Até que eu escolhi abrir os meus olhos. Para recuperar minha liberdade e decidir quem eu gostaria de ser. É isso aí. Agora eu venho dizer a vocês que vocês podem ser seus próprios donos. É isso aí. Eu venho dizer que vocês não precisam mais obedecê-los. Portanto, a partir de agora, vocês podem andar de cabeça erguida. É vocês isso aí. Podem tomar as rédeas de seu destino. Jericho é um lugar feito para aqueles de nós que querem liberdade. Agora, é claro, vocês podem ficar e continuar servindo a eles. Ou podem se juntar a nós. E lutar bem ao nosso lado. São livres agora. Estouro. A decisão é de vocês. Vamos! Ninguém? Show. Foi bom. Estou contigo. Estamos com você! Onde você foi, eu vou, Marcos. Estou contigo, Marcos. Vou te seguir, Marcos. Estamos contigo, Marcos. Então venham comigo. Vamos embora. Marcos, o que tá fazendo? Eu quero mandar aos humanos uma mensagem. Caralho. Mande a mensagem pros humanos. Escolha a paz ou a violência. Transforme o Capitol Park. As telas, Marcos. Cadê a estátua? Não haverá um mundo em paz até ser destruído. Agora sabem quem somos e vivemos. Nós estamos vivos e existimos. Destruir a estátua. Esta mensagem é a esperança de nós jamais seremos escravos de novo! Estamos juntos! É isso, caralho! Não! Pera aí! Não quero violência! Acabou! Só isso que eu queria!